Onde é que você fica à vontade aqui? Vamos, não, quer dizer, aqui, vamos andar, né? Vamos andar um pouquinho pelas casa, árvores. Né? Aqui é a sua casa, né? Aqui é minha casa, eu me sinto à vontade em qualquer lugar. Bom, então vamos falar onde é que é essa casa da dona Mara Novello Gerbelli? Sim. Oh, nós estamos em Monteiro Lobato, no bairro do Souza, e na escola que chama-se Centro Pedagógico Casa dos Pandavas, onde eu já morei também, né, Mara? Sim. Alguns 20 anos atrás. E vamos contar um pouquinho como é que funciona aqui, qual é que é o modelo pedagógico de vocês. Uhum, uhum. E um pouquinho da história, né? Porque aqui não começou como escola, né? Sim. É, nós começamos em 78 com a proposta de um lar assistencial, né, para crianças em vulnerabilidade. E a partir daí nós tivemos algumas crianças adotadas e criamos a escola para essas crianças, né? E a escola foi crescendo e acabamos, as crianças também foram crescendo, que moravam conosco, e aí acabamos nos dedicando só à escola, né? É, desde o começo, por essa questão familiar, né, de ser uma escola para os nossos filhos, nós tivemos sempre um envolvimento muito grande com os alunos, com as crianças, com os alunos que foram chegando. Então, imediatamente que começou a escola, já absorveu as crianças do entorno, assim, ou não? Não, nós começamos no primeiro ano, a gente tinha só algumas crianças que eram filhas e irmãs de funcionários nossos, que eram 4 crianças. Então foi, né? Devagarzinho. Foi devagarzinho. É. Eram os nossos e esses de fora que eram próximos a nós. E aí nós fomos fazendo implantação progressiva, começou do primeiro ao quarto ano, e aí fomos fazendo o quinto, quando ainda o fundamental era de 8 anos, implantando progressivamente até que em 1990 nós formamos a primeira turma de fundamental. E aí, junto com isso, foram chegando mais crianças, né? Uhum. A escola começou a chamar atenção por conta desse cuidado maior que a gente tinha com as crianças, com os alunos. Então, o que era o diferencial naquele tempo? Vamos falar, sim, daquele tempo, sim, assim, porque vocês estão localizados num lugar maravilhoso, que antigamente quase não tinha vizinho, né? Não tinha. Aqui era bem zona rural mesmo, né? Bem zona rural, muita não água. Tinha vizinho, não tinha árvores, muitas árvores, você lembra, porque, né? As árvores foram crescendo também, é mesmo. Você lembra que era porque aqui era pasto, né? Tinha sido plantação de café, depois virou pasto. E aí, quando nós recebemos esse terreno, ele estava bem... Degradado. Degradado. E aí, nós fomos algumas coisas plantando, outras deixando crescer, né? Deixando o mato fazer o serviço dele. Que ele faz muito bem. Muito bem. Perfeitamente, hoje até uma reserva, né, por conta disso. Mas o que a gente tinha de diferencial é que a gente tratava as crianças eram como filhos, né? Então aquilo que a gente já fazia aqui, tinha uma rotina de atividades artísticas, de contar histórias, de música, né? Atividades de artes manuais e música, e isso foi sendo implantado na escola naturalmente. Então a escola ela foi crescendo como uma família, né? Então eu acho que é uma característica que se mantém. É esse cuidado, esse olhar cuidadoso que a gente tem com as crianças, como a gente tem com os próprios filhos. Olhar cada um com as suas diferenças, com as suas necessidades, né? E cuidando disso e ajudando essa natureza da própria criança para que ela se desenvolva plenamente. Acho que é isso que está na raiz, assim. Certo. Isso influi a quantidade de alunos que tem numa sala de aula? Isso influi, porque se você tem um grupo muito grande de alunos, você não pode dar essa atenção tão diferenciada, tão especial, tão... Vocês, né, conseguem manter isso até hoje? A gente consegue, sim, mesmo com... com mesmo um pouquinho com mais de alunos. Com um pouquinho mais de alunos, com internet. A gente já chegou a ter 150 alunos, que é o nosso máximo, assim, de contingente, pelo espaço interno que a gente tem, não pelo espaço externo. Cada vez mais a gente está usando o espaço externo, né? Agora até por conta da pandemia. Mas a gente reduziu o número de alunos por causa da questão financeira, que é uma questão que a gente ainda está trabalhando, resolvendo e atrás dela, né? Sempre. Mas hoje, o número de alunos que a gente tem, a gente consegue atender perfeitamente. Nós temos hoje 90 alunos, né, no total. E que séries? A partir do primeiro ao nono ano. Ah, do primeiro ao nono. É, porque alguns anos, com a dificuldade financeira, a gente teve que não abrir turmas, né, porque a gente acabou ficando sem professor, sem poder pagar professor, e aí nós
deixamos de abrir primeiros anos, né? Então, esse ano, a nossa turma de nono ano tem duas alunas que vão se formar, né? Tá. Então, ela está voltando a crescer, até por uma situação da pandemia, que muita gente de fora está vindo para cá, procurando escola, procurando espaço verde, né? O bairro dos Sousas inflou, então, com a pandemia? Inflou muito, né? Não tem casa para alugar, né? Quem tem espaço está construindo casa. Está construindo para alugar. Para alugar, tá. Virou um negócio, né? Sim, é verdade. Então, isso está trazendo uma população diferente, nova, e a escola ela acaba sendo um referencial, né, para essas pessoas que têm filhos pequenos, querem uma escola diferente para os seus filhos e acabam vindo. E o Sousa é um lugar muito aconchegante, você sabe, morou aqui, viveu aqui. Aconchegante, né? Bonito, né? Bonito. Tem pessoas interessantes para a gente conversar e tal. Exatamente. E aí, agora, a gente está num momento que a gente tem que ter esse cuidado também para a gente não perder o pé das coisas, a mão das coisas, porque é muita gente diferente e aí você tem que começar a balizar o que é importante mesmo para nós. Pois, né? Esse jeito de vocês ensinarem foi mudando ao longo do tempo, né? Foi. Queria que você falasse uma das experiências que eu acho que eu gosto demais da Escola da Ponte, né? Uhum. E eu não sei se vocês estão se balizando por ela. Sim. E eu queria que você falasse como é que foi essa mudança, essas mudanças, Nós conhecemos o José Pacheco, se eu não me engano, lá por volta de 2006, entre 2006 e 2008, através de um amigo nosso também, que é artista de teatro, e ele nos apresentou o José Pacheco lá em Campinas e tal, e nós começamos a seguir os passos dele, assim, né? Ler, assistir palestra, ele já esteve aqui 4 vezes com a gente, fazendo atividades só com os professores, com os pais, fez um seminário com a gente, 2 seminários, aliás. E aí nós fomos namorando a ideia do José Pacheco, porque tinha muito a ver com o nosso trabalho, com a ideia de autonomia, com a ideia de... Participação dos pais, isso é super importante, e do aluno ser o agente do seu próprio conhecimento, da sua própria aprendizagem, uhum. Né? Então, nós vamos, assim, com o decorrer do tempo, percebendo que aquele modelo de ficar dando aula e querendo ensinar tudo para o aluno, ele já não fazia muito sentido para nós e para as crianças, para os alunos. Então, a partir de 2013, que eu acho que foi que nós tivemos a coragem de mudar, porque aí nós fomos conhecer aqui o Projeto Âncora, porque eu nunca pude ir na ponte, né? Gostaria, mas... Mas aí o Projeto Âncora, que estava muito feito a partir da ponte, com a supervisão do José Pacheco, aí nós tivemos a coragem de mudar mesmo. Mesmo assim, a gente ainda tem um trabalho parcial. A gente tem um trabalho que é de roteiro, de estudos, que os alunos acompanham nas matérias de ciências. Segue o programa oficial, segue o programa oficial, mas a gente tem uma interdisciplinaridade. Nós montamos módulos, com o apoio dos professores, da equipe de professores nossas, módulos que a gente se baseou um pouco na Escola Amorim Lima, que também segue esse modelo, que é uma escola estadual em São Paulo. Eu fui lá conhecer também, a Annelise, que é a diretora lá, também esteve aqui. E aí eles usam esses módulos, e nós também adaptamos esses módulos, né, para o currículo oficial, que os alunos vão desenvolvendo as atividades a partir de pesquisa deles e com orientação dos tutores. Então, essa necessidade de pesquisar isso ou aquilo parte sempre dos alunos? Isso que eu gostaria de saber. No nosso caso, não só dos alunos. Vocês fazem uma conversa, A gente então. Faz uma conversa. Existe o nosso roteiro oficial, que ele tá contemplando o currículo oficial, né? A BNCC e tudo mais. Ano a ano a gente faz revisão desses módulos, mas também os alunos que têm mais autonomia, eles têm liberdade para escolher um tema para eles estudarem. Individualmente? Individualmente. Nossa, que interessante isso. Que a ideia é, na ponte, a ideia é individualizar mesmo, né? A gente não faz isso. A gente... Eu não sabia desse aspecto. Eu achei que era um grupinho. Mas quando existe o interesse do grupo, vai o grupo. Mas se não, pode ser individual. Pode ser individual. Uau. Pode ser individual. É muito bacana, você ia gostar. Eu acho que ia mesmo. O Zé Pacheco, inclusive, ele conta sempre uma história de uns alunos que eram rebeldes, porque ele sempre pegou turmas, né? Crianças. Me dá a impressão que os rebeldes são os melhores, não são? Não é?
que eles não se encaixavam em escola alguma, e aí foram lá e não, ninguém achava, eles não tinham interesse por nada. Uhum. E aí um menino lá falou que ele queria criar galinha. A partir desse criar galinha, eles conseguiram desenvolver todo o currículo, né? Que primeiro legal. Começar com cálculos matemáticos, aí o que que a galinha precisa, deu doença na galinha, o que que vai fazer. É. Então, a gente entende que qualquer coisa que seja interesse do aluno, dá para você desenvolver um currículo e satisfaz o desejo dele e ele acaba se encantando pelo conhecimento, que é essa ideia, que ele goste de aprender. Claro. Né? Que é motivar, que é trazer aquela curiosidade que toda criança tem, uhum. mas você reavivar isso porque a escola deixa a criança lá morta, né? Vamos dizer assim, ela fica lá recebendo, ouvindo. Agora, com a pandemia, a gente está vendo casos, eu vejo, né? Não vou dizer quem, porque aí eu vou estar, né? Mas a criança liga lá porque ela tem aula online e ela continua dormindo, ela está com o celular ali, ela continua na cama com a câmera desligada. E quer dizer, está ouvindo a aula, se o professor fala o nome dela, ela acorda e fala alguma coisa. Mas é meio isso que acontece já na prática. Sim. O aluno está lá quieto. Mas não aqui. Não aqui, né? Ah. Eu espero que não, né? Ah, tá bom. Não, pensei que você estava falando daqui. Tá. Não é aqui, não é aluno nosso. Eu estou falando de outras escolas que estão fazendo isso. Eu queria saber como que você resolve isso, porque a educação à distância, né? Tem que ter um pouco mais de empenho do professor para capturar a atenção do aluno, né? É. Olha, nós optamos aqui para manter, em primeiro lugar, manter um vínculo, né? Que a gente sentiu que o vínculo era o que mais... a gente precisava resgatar uhum. esse vínculo para o aluno não se perder. Então, as aulas online, elas começaram mais como assim, mantendo esse vínculo e tal, não era uma aula online, né? Dá para não chamar de aula. Não dava para chamar aula, era uma conversa, saber, e aí, está estudando, está fazendo, fez isso, fez aquilo, manda para mim, eu vou corrigir e tal, tudo mais. Depois, alguns conteúdos, como matemática e português, que a gente ainda hoje tem aula, né? Que são mais próximas das aulas oficiais, os professores começaram a desenvolver um assunto com eles nesses online, mas sempre considerando no máximo uma hora de duração. Não ficar, como algumas escolas estão fazendo aula das 7 da manhã todo. Ao meio-dia. Não dá, a criança não aguenta. Nem é recomendável ele ficar tanto tempo diante da tela, né? Certo. Então a gente acabou mudando o... Se adaptaram, né? Então, nós adaptamos e começamos já o presencial ano passado, uma vez por semana, né? Trazendo os adolescentes e algumas crianças também, em períodos contrários. Mas no ambiente externo? No ambiente externo. A gente não está usando nenhuma sala. Então, a gente trabalha muito aqui fora, a gente tem um espaço privilegiado, né? Sim. E aí a gente traz as crianças aqui, faz roda de leitura, faz atividade ao ar livre. E algumas coisas no pátio, né? O pátio é bem aberto, bem arejado. Quando precisa sentar ali e escrever, tem esse espaço. E alguns alunos continuam ainda no online porque os pais não estão permitindo vir ao presencial. Certo. Né? E isso a gente vai ter que respeitar até que a pandemia seja controlada, se for. Ô Mara, você ia seguir algum raciocínio? Não. Ô Mara, eu lembro que quando eu estava aqui, eu ajudava vocês na horta e na cozinha, né? Uhum. Vocês falavam muito da pedagogia Waldorf, né? Uhum. Você ainda bebe dessa fonte? Nunca deixamos de beber, uhum. porque ela tem algumas coisas que nunca mudam. Você tinha falado, a escola foi mudando. Sim, a escola foi mudando. A escola é bastante orgânica, assim, né? A gente vai sentindo onde é que a coisa não está desenvolvendo e a gente vai mudando devagar, mas tem algumas coisas que não mudam. Então, essencialmente da antroposofia, que a gente ainda mantém, né? Que são os trabalhos com as mãos, que são super importantes. A questão dos temperamentos, de entender as crianças através dos temperamentos. Os ciclos, né? E os ciclos do ano, isso, as festas do ano. Do ano e das idades da criança. Das idades. Esse ciclo do ano, assim, por exemplo, a nossa festa junina é totalmente inspirada nas festas Waldorf, né? Com toda a questão do fogo, da fogueira, do simbolismo, né? Desse inverno que a gente está vivendo e de aquecer a semente, da colheita e tudo mais. O ano passado a gente não pôde fazer, esse ano a gente conseguiu fazer
Uma turma por dia. Ah, é? Nós fizemos, Uma festa junina uma para cada festa turma junina, por cada foram dia. Seis festas juninas. Que gostoso. É. E aí nós fizemos porque é uma festa que é muito simbólica para nós. Ela encerra o período letivo, né, do meio do ano, e ela tem essa magia do fogo, da noite, das músicas, né? Então tem essas coisas da antroposofia que a gente nunca largou porque fazem muito sentido, né? Mas aí tem outras coisas que a gente se distanciou, que é a própria ideia da alfabetização, né? Tem algumas coisas assim que a gente na verdade, a gente se inspira em várias correntes, né? E aquilo que a gente sente que na prática funciona bem, que faz bem para as crianças, a gente mantém. O que não funciona, descarta. Sim. Porque eu acho que ficar insistindo numa coisa que não está funcionando acaba emperrando o processo todo, né? E aí, às vezes, você fica mais preocupado com as teorias que você quer, que você acha que deve ser, do que com o que está acontecendo. Aí você deixa de olhar para o aluno. Você olha para a teoria e descola do aluno. Então, aí, perdeu. Né? Perdeu legal. O rumo. A gente estava conversando antes que a Diana, sua filha, ela queria chamar o método de vocês de orgânico. Uhum. E você ficou com restrições porque... Você... Sim. Explica aí por quê. Toda vez que você dá um nome para a coisa, você engessa, né? Embora a gente faça uma pedagogia que é muito orgânica mesmo, porque ela vai fluindo de acordo com o tempo, com a necessidade, com o que está acontecendo, eu sinto que se a gente dá nome, se é Waldorf, ou se é Montessoriana, limita. Ou se é... Limita. É. Né? E toda vez que você fala, não, isso não pode, isso não está dentro, então... Eu acho que você já não tá considerando, já não está sendo orgânico, né? Porque se não deu certo com aquele aluno, você tem que adotar outra coisa com ele. Pode funcionar bem para você, mas pode não funcionar para o outro lá que está do seu lado, né? Então, a gente tem que ter essa flexibilidade sempre de olhar para o sujeito e ver o que funciona com ele e o que não funciona. E ir mudando os rumos a partir disso. Legal. Né? E como é que os professores que chegam aqui para vocês, eles já vêm com alguma formação? Como é que é? Como é que eles são atraídos? Como é que acontece isso? Pois é. A gente atrai muita gente, né? Porque é muito diferente, às vezes por curiosidade, né? Alguns ficam bastante tempo, depois vão embora, né? Mas geralmente são professores de formação. Tem poucos casos que não são professores de formação, como é o caso do nosso amigo Cascão, que você conhece, que ele era... Eu mesmo dei aula de você horticultura mesmo... sem é ser verdade. Professor, né? Ainda é permitido isso, por ser rural? Ainda é permitido, e essas matérias complementares também é mais flexível. Mas os professores que não são formados na área, eles podem receber uma autorização da diretoria de ensino, né? A gente solicita e aí a gente consegue. Depende muito do envolvimento que o professor tem com a escola, né? Porque a partir daí ele se envolve e ele... A ideia é essa, que o professor não ensina, ele orienta a aprendizagem do aluno. Então, se ele tem essa vontade, ele consegue. Porque, lógico, eu sou adulto e ele é criança. Eu consigo ler um livro e entender de uma forma que ele sozinho não vai entender. Então, os professores, eles chegam com uma bagagem de escolas mais tradicionais, né? E aos poucos a gente vai fazendo uma formação em serviço, né? Enquanto trabalha, eles vão começando a entender como que funciona a escola e vão se adaptando, né? Então, existe uma formação constante desses trabalho deles. Durante o trabalho. Então, essas formações agora são principalmente através das reuniões de trabalho, né? Que a gente faz as reuniões e aí se discute o que está acontecendo, o que está funcionando. Por isso que esses roteiros também, eles são revisitados o tempo todo, né? Você está fazendo lá um roteiro desenvolvendo com o aluno e tem uma coisa que não fez sentido, que o aluno sentiu, os alunos dão opinião. Uma das coisas mais legais que a gente faz, assim, a partir da Escola da Ponte, são as assembleias, né? As assembleias são riquíssimas. Você precisa vir um dia para ver a assembleia. É aluno, pai, professor, todo mundo. Não, é a assembleia de alunos, né? Alunos e professores. Alunos e professores. As assembleias de pais são diferentes, são separadas.
mas os alunos discutindo as questões da escola, os problemas que eles enfrentam entre eles, as rivalidades, as discussões, as briguinhas que acontecem. Vira uma terapia coletiva. Vira uma terapia coletiva. E eles mesmos se orientam, porque são os alunos que coordenam a assembleia, não somos nós. Ah, é? É. Que legal. E aí são os alunos que têm mais autonomia, que estão lá no núcleo do aprofundamento, que é uma outra forma de trabalho também que a gente tem. É, e eles são alunos que já têm mais liberdade e mais autonomia, mais responsabilidade. E aí eles coordenam a assembleia. Então, eles que dão a palavra, eles anotam lá quem quer falar, eles recebem, os alunos colocam na lousa durante a semana os assuntos que eles querem trazer para a assembleia, uhum. E aí vão discutindo. Então, os alunos dão opinião também a respeito do trabalho pedagógico que está sendo feito. Que máximo, hein? A respeito da atuação do tutor, se o tutor está atendendo, se não está atendendo, uhum. Né? E a gente aprende ali a ter humildade. É a coisa mais legal, assim, a transformação mais forte que eu já senti aqui de é você escutar na voz através deles. Que legal. Sabe? E aí, e você ter tranquilidade para receber aquela crítica, entre aspas, porque não é uma crítica, é uma observação sobre o seu trabalho. E poder dialogar com eles e falar, então vamos tentar mudar e vamos fazer diferente, e aí dá-se um tempo para que a coisa mude, né? E aí eles dão essas opiniões sobre o trabalho, eles dão sobre o funcionamento geral da escola, a limpeza, e todo aluno que dá uma opinião, ele tem que buscar a solução também. Uhum. Ele fala, a merenda não está boa, ah, eu gostaria, eles tiveram essa, ah, a gente gostaria de ter pão integral na alimentação, que a gente viu que faz pão integral, não sei o quê. Como que nós vamos fazer, então? Querem? Vamos lá. Primeiro saber se a moça, a Lúcia, que é a nossa companheira até hoje, né? A Lúcia? A Lúcia. Se ela faz o pão integral para vocês, porque a Lúcia fazia o pão para as visitas. E aí... mas é claro que eles iam querer, e né? Aí, pois é, mas aí os alunos que recebem as visitas. Então eles vão mostrar a escola para as visitas e aí eles lancharam junto com a visita. E aí surgiu isso, né? Poxa, mas tem o pão integral, a gente também queria. Eles provaram da maçã. Provaram da maçã. E aí... vamos ver se a primeira coisa, vocês vão perguntar para a Lúcia se ela faz. A Lúcia faz. Bom, então, mas não tem farinha integral na escola, tem que trazer. Quem vai resolver isso? E aí eles vão buscando as soluções e hoje o pão integral faz parte da merenda. Que legal. Né? Os pais doam a farinha integral porque a prefeitura doa parte da merenda, né? E aí a complementação é feita pelos pais. Através dos pais. Uhum. Ô Mara, tem tanto assunto que a gente pode seguir, né? Mas eu acho que para a gente ficar mais objetivo, eu gostaria que você mostrasse aqui um pouco do espaço da escola, né? Tem um museu ainda? Tem. Tem? Tem. Tá bom de mostrar, não? Eu acho que sim. É? E depois tem as salas de aula, e aí se você quiser mostrar um pouco de horta, se está tendo... É, a horta ela começou agora, né? Ela tá um matinho, mas a gente passando por lá, você dá uma olhada. Olhar eles começaram a fazer, né? Vamos mostrar, porque aqui é sua casa, né? Então faz de conta que eu sou aquele visitante. Vamos para lá, para o museu? Onde você sentir que é o melhor agora? Não sei, tanto faz. Você quer ir lá em cima também? Aí eu estou sem a chave. Não, eu quero que você... Aqui é sua casa. Eu quero que você mostre as coisas mais bonitas que você acha. Ai, nossa, eu acho tudo lindo. Tudo lindo. Então, gente, realmente, desculpa. Olha que parque gostoso aqui. Vocês estão vendo esses brinquedos, né? Eles estão espalhados pelo parque. Eles estão sendo restaurados pelos pais. Agora os pais têm grupos de trabalho. Nós criamos aí os grupos de pais que trabalham. Então, tem o grupo da manutenção que tem vindo uma vez por semana ou a cada 15 dias para cuidar do... Isso é muito bacana, né? Envolver os pais nisso aí. Porque aí eles vão fazer questão que os filhos não arrebentem. Isso. E os alunos valorizam muito a participação dos pais na escola, né? Eles ficam muito felizes de ver os pais fazendo as coisas. Que legal. Isso é muito bacana. Então, aqui essa casinha foi toda reconstruída agora. Faz algumas semanas, né? E aí as mães estão lixando e pintando, tem um grupo grande da manutenção. Já pintaram alguns brinquedos e estão pintando outros. Isso é muito legal, envolver os pais nesse tipo de coisa, sabe? Se a gente for lá, eu preciso dar a chave. Tá. Mas, e não tem uma marcenaria? Eu lembro que tinha marcenaria. Tem a marcenaria, ela tá também em evolução. Vocês estão aproveitando a pandemia para mexer nessas coisas? Essa marcenaria, ela virou um espaço do fazer, né? Então, múltiplas funções, né? E aí, tudo isso que se a gente for ver, eu preciso pegar a chave. Então tá bom, vai lá. Eu vou lá. Pega lá.
Então, aqui, esse espaço maior, nós abrimos aquela, era uma sala fechada, quando a gente começou a adotar esse sistema da Escola da Ponte, né? Então, os adolescentes, eles estudam espalhados por aqui, né? Então, eles, vocês tiraram um muro ali que tinha, uma parede. Uma parede. E aí, agora, ela tá dividida assim, por conta da pandemia, ela está organizada para ter espaçamento, né? Mas eles fazem grupinhos, eles estudam onde eles querem estudar. Então, você vai ver uma criança sentada lá na casinha com o seu caderno, com o seu livro, fazendo pesquisa. Que legal. Vai ter grupinhos que vão querer estudar juntos, e aí eles juntam as carteiras, isso na normalidade, né? Mas então vocês ficam no mesmo espaço, não interfere o som? No mesmo espaço, não interfere. E aí tem uma regra básica que é falar baixo. Quando alguém está falando alto demais, que está atrapalhando, alguém levanta a mão, fica esperando até a pessoa se tocar. E aí, vários, quem vê que você está com a mão levantada, vai levantando também, até a pessoa que está falando alto, que geralmente é um professor, né? Nossa! E aí, pede para baixar a voz. Então, isso funciona super bem, assim, no dia a dia. E eu estou vendo, assim, que tem um monte de coisa espalhada. Isso fica espalhado ou vocês estão arrumando? É isso mesmo? Olha, tem coisa que está espalhada. Tem as duas coisas. Esses tatamezinhos, uhum, a gente está usando muito, porque como a gente está dando aula ao ar livre, para, né, eles sentarem, porque a grama, sim, fica úmida de manhã, isso, né? Então, aqui está na passagem, eles pegam o seu tapetinho e já sobe. Uhum. E quando volta, devolve. Aí tem coisa que nós estamos construindo uma cozinha, que vai ser uma cozinha comunitária, né? Você viu lá na entrada? Não vi, acho que eu passei por outro lugar. Vai ter uma cozinha atrás comunitária? Atrás da oficina, atrás da oficina é uma cozinha comunitária para produção de produtos orgânicos, né? E aí as pessoas que não têm certificação, que já produzem aqui no bairro, elas vão poder certificar seus produtos. Ah, mas então não é da escola, não é merenda para a escola? Não, não nada. É merenda para a escola. É uma cozinha para produção, para ter uma forma de entrada de dinheiro para a escola, para manter a escola. Ah, né? Tá. Então a gente vai alugar para as pessoas da comunidade que já produzem, mas não têm o selo e que precisam desse espaço, um espaço certificado e tudo mais. Entendi, né? Tá. Então, legal. Tem materiais aqui que são da cozinha. Esses vidros são a pia da cozinha, ah, né? Ah, tá, por isso que estão aí. Aí aqui, bom, é isso, aqui tem livros para eles à vontade, para eles usarem. A biblioteca é assim também, dispersa, ou tem um local? Não, que é a biblioteca? Biblioteca tem um, tem lugar um local próprio, depois a gente, uhum, pode ir lá ver. Aí para cá, aqui são os banheiros, aqui tem o laboratório de ciências. Ah, tem um laboratório de ciências. Tem, tá bem, ele não tá, né, quase tudo aqui está sem uso, né, ultimamente. Então aqui é o laboratório de ciências, que normalmente também é uma sala de aula, né? E, bom, o laboratório de ciências, as crianças naturalmente vão para a natureza também quando acontece. Sim, que eles têm mais aula fora do que aqui, né? Aqui é para alguma experiência, alguma observação, alguma coisa assim. Legal. Mas o trabalho de ciências é mais educação ambiental, né? Legal. Nós estamos indo... Aqui é a sala de artes. E aí, sim, essa está em revolução, porque... Ah, mas... A gente foi pegando material para levar para os alunos e vai ficando, mas é um espaço delicioso, mas... assim, né? Espaço de... Mas está bem... E quando fala artes, é assim... Artes plásticas, mas... Artes plásticas, né? Artes manuais e artes plásticas. Não é música e nem... Não, a música é em outro lugar, em uma outra sala. Tem um local só para música, é isso? Tem. E eu vi que tem ali uma pia na entrada, né? Essa pia, ela era utilizada, ela é bastante utilizada para as aulas de artes também, porque agora estão sendo aqui nesse pátio, né? Uhum. Mas ela era utilizada porque antes a merenda era feita aqui na escola. Isso que eu ia perguntar. E aí eles comia-se lavavam aqui. A louça. Comia a louça, comia aqui e as crianças lavavam a louça. Eles lavam a louça. Eles lavam até hoje. Acho bacana esse também. E aqui tem a sala do primeiro ano, que é a sala mais bonitinha. Você perguntou qual lugar que eu gosto mais? Ah, esse aqui. Seja essa, mas ela está também... Sem tá as cadeiras, né? Porque as crianças não estão tendo aula aqui dentro, eles têm aula lá fora. Mas aí tem as partes de joguinhos, né? Uhum. Tem as fantasias que a gente usa para os teatros. Nossa, que gostoso. Fica aqui, fica tudo as aqui. As fantasias, elas estão aqui provisoriamente. Ah. Ficam algumas fantasias para as crianças brincarem, mas não todas essas. Ô Mara, e você? Você é diretora desde que eu te conheço. Sim. Você ainda dá aula? Dou aula ainda.
Eu dou aula, assim, quando falta professor, teve o ano passado, por exemplo, eu fiquei com a turminha de alfabetização, porque não veio professor, que a prefeitura deveria mandar, e aí por conta do Covid não veio. Então eu fiquei o ano inteiro com a turma de alfabetização. E eu dou uma aula, eu dava aula de música até 2 anos atrás, agora tenho uma professora de música, uma mãe que é cantora e é maravilhosa. Então eu deixei ela pegar minhas aulas de música. Você deixou, né? Deixei. Legal. Mas é uma coisa que você precisa estar junto das crianças? Como que não, é? Eu acho que mais eu preciso, sabe? Acho que eu preciso. Sim, é isso que eu estou perguntando. Você que precisa. Eu que preciso desse contato, eu gosto de fazer isso. Tenho muita experiência, a minha prática ajuda os outros professores novos também. E eu tenho uma matéria, porque eu faço a coordenação, né, dos professores, que eu sou diretora e coordenadora ao mesmo tempo. E com os adolescentes eu tenho uma matéria que eu adoro fazer, que chama Educação para Pensar, Sentir e Agir. Que era uma filosofia que foi se transformando nisso. Né? Então é um conteúdo que eu vou trabalhando com os adolescentes e ele caminha junto com eles. Né? Então, dependendo da personalidade deles, das necessidades que eles têm, eu vou criando o conteúdo. É muito gostoso. Isso... Acho que eu vou ser mais... demorar mais para me desapegar. Entendi. Precisa fechar aqui, não? Não. Não, pode deixar aberto. Pode deixar aberto. Aí aqui tem a sala de informática que eu acho que não tinha no tempo que você estava... Não, a informática era uma coisa que acho que... Nem existia, né? Não, acho que existia, mas dentro dos círculos acadêmicos. É. Não para nós, comuns mortais, não. A gente... Essas bancadas foram feitas aqui, ó. Com material doado, né, de embalagem da Ericsson. E aí foi feito na nossa maquinaria. Isso é de descarte? É, de descarte. São aquelas embalagens, né? Sei, que vem peça, coisa. Mas é bonita, né, madeira? Aí, primo, Chico, né, Chico Medina. Chico Medina. Os artistas, os artesãos. Marcelo. E aí aqui é uma outra sala de aula, mais normalzinha, assim, né? Essa é mais normal, né? Tá, mais normal. Que dá português e matemática. Não, na verdade não. Na verdade, português e matemática agora está sendo lá também. Espaço... Não, mas antigamente... Ah, normalmente sim. Normalmente sim. Tem uma sala de português, uma sala de matemática, né? Uhum. Mas o Newton também, tanto o Newton quanto o Cascão, que são os professores da área, eles gostam de fazer atividade fora mesmo sem pandemia. Mesmo sem pandemia, porque tá. Porque é um espaço... É mais gostoso, né, Mara? Gostoso. É verdade. Bom, aí a gente adaptou tudo que é coisa para poder, né? Lousa de rodinha para carregar para o pátio. Que legal. E aí, você quer mostrar alguma coisa? Eu ia pegar a chave, né? Ah, não pegou ainda? Vai lá. Pegar. Aí a gente vai lá na marcenaria. Ô Mara, enquanto você foi pegar a chave, eu descobri isso aqui. Quadro de atitudes diárias. Eu já estou querendo entender. Traduz para nós. Esse quadro de atitudes diárias, ele foi criado por uma sugestão dos próprios alunos também. A gente tem uma avaliação de atitudes que é feita com o tutor, semanalmente, né? Então, tem uma listagem lá dentro do nosso código de conduta, que foi criado junto com os alunos também, das coisas que eles precisam cumprir para ter autonomia. E isso tudo está baseado nos valores do Pandavas, que são ética, cuidado, respeito, comprometimento e cooperação. E aí, dentro desses itens, tem as atitudes que eles precisam ter para ser mais cooperativo, para ter respeito, cuidado e tudo mais. E eles fazem isso semanalmente com o tutor, mas aí sentiu-se a necessidade de fazer isso diariamente, porque tem coisas que são diárias. Por exemplo, acho que o silêncio, o respeito pelo silêncio, se fez tarefa ou se não fez tarefa, se está de uniforme, se respeitou os colegas ou não respeitou. E aí criamos esse quadro, que eles mesmo que fazem, é uma autoavaliação diária. Autoavaliação, tá. Eles se reúnem aqui, tem 15 minutos antes deles irem embora, e um dos alunos responsável por esse quadro, são geralmente 4 alunos, né? E aí eles se revezam, 4 ou 5 alunos. Eles se candidatam para fazer, né? E aí eles vão perguntando de um a um, como que foi o desempenho dele, e eles colocam cores ali, né? Azul se foi tudo bem, amarelo se foi mais ou menos e vermelho se ferrou. Né? Escuta, Mara, e tutor? Você já falou várias vezes essa palavra, não sei o que é. O tutor, ele é um professor que ele tem uma participação diferente em relação ao aluno.
Ele é aquele que tutora mesmo, que acompanha como se fosse o pai dele e a mãe dele aqui na escola. Certo. E esse tutor, ele é escolhido pelo aluno. Uhum. A gente tem atualmente 3 tutores, né? Pelo número de alunos, ele, o número bom assim, de tutorados que o professor pode ter é 10, 11 no máximo, né? Então, nós temos atualmente 3 tutores e no começo do ano eles escolhem quem eles querem para tutor. Eles dão 3 opções e aí a gente coloca, divide ali, entra em acordo para eles seguirem aquele tutor que eles gostam. Então, isso já tem um fator positivo, que é ele ter uma empatia com aquela pessoa. Né? E aí, esse tutor, ele acompanha o desenvolvimento dos estudos dele. Todos os professores podem acompanhar, né? Orientar, se ele tem dúvida em relação à matéria, né? Ao conteúdo. Mas tal. O tutor é o oficial. Mas o tutor é o oficial e é aquele que fala, olha, você não está se empenhando tanto, você precisa prestar mais atenção disso, fala com a família, né? É esse, ele faz essa ligação. Então, é como se fosse alguém que está ali, que está sabendo dessa criança como um todo. Isso é muito positivo, muito positivo. É positivo para a gente, quando é tutor, e é positivo para os alunos, muito positivo, uhum. né? Porque ele é... É um canal, né, de diálogo e... Ele é respeitado, né? Eu acho que é muito respeito com o aluno, que eu acho que é um dos valores que a gente tem, e aí ele se concretiza nisso, de você ouvir um a um, aí não fica aquela coisa de você dar uma bronca geral, sabe? Às vezes acontece, não vou dizer que fugimos disso. Principalmente eu, né? Mas, assim, quando ele quer chamar a atenção do aluno, ele chama o aluno e conversa com ele, pergunta por que que está acontecendo aquilo, né? E se tem algum problema, se ele pode ajudar e como vamos resolver, né? Isso também tem a ver com a ideia de resolução de conflitos, né? Quando tem conflito entre eles, da gente chamar para conversar, um olhar no olho do outro, falar suas razões, e a coisa sempre acaba se dissolvendo, né? Às vezes demora mais, mas sempre acaba havendo uma compreensão de um e de outro. Porque ninguém é mal porque quer, né? Acontece fazer uma besteira e depois vamos ver como é que dá para resolver. Legal. Isso é muito gostoso também. Onde que nós vamos, Mara? A gente vai para a oficina e aí eu vou pegar a chave aqui. Porque essa aqui é a chave mais simples. Os turistas. Esse troque-troque é dos turistas. É turista? É. Pessoal da... Da Aldeias do Paraíso. Ah, eu achei que fosse mesmo. É. Então, ó, aqui essa oficina, você viu que ela tem uma modernidade aí, né? É, isso não é desenho do primo. Não, não é. Eu conheço o desenho dele. É, isso aqui, o primo é o Você braço, parece desenho, né? De jovem. É. Aí um isso. Pessoal queria fazer uma... Essa oficina, esse espaço do fazer, né? Que é espaço maker, né? Espaço do prazer? Fazer. Ah, do fazer. Opa! Bom, mas tem a ver com prazer também, né? Agora aqui está sendo remodelado, né? Porque a gente passou por vários momentos. Aí lá eles tinham, inclusive, trazido uma impressora laser, né? E um triturador de plástico aqui, né? A gente começou a fazer isso. Reciclagem? Aí, reciclagem de plástico. Então ele é um triturador que você separa os tipos de plástico e depois usa na impressora 3D. Então, a gente está reorganizando, agora tem uma pessoa nova aqui cuidando, então vai fazer um espaço só de marcenaria mesmo, que é esse espaço mais do lado de cá, e lá vai ficar espaço para outras oficinas, né? Gente, quantas máquinas interessantes. Ali, eu tô, ali já tem uma aula ali, né? Capacitor, resistor, indutor. Exatamente. Aqui a ideia era para ter essas ligações aí. Eletrônicas, elétricas. Então, essa oficina do fazer, aí acontece as coisas de madeira, a impressora com coisa do plástico. A impressora agora está desativada, não está acontecendo nada, na verdade. Mas nem as aulas que vocês pararam? Porque o pessoal que estava fazendo fazia esporadicamente, né? Eles vinham aqui, juntava uma quantidade, faziam espaço e tal. Agora, aqui, a marcenaria, ela sempre foi uma atividade constante, você lembra disso, né? Porque aí a gente teve bastante tempo o primo, depois o Chico, que ficou muitos anos, e aí ficou meio assim, sem dono, quando o Chico saiu, né? Uhum. E nós tivemos um professor que vinha de Taubaté,
para fazer essas aulas. Não é a mesma coisa. É. E ele gostava muito e tal, mas aí ele não conseguiu manter a distância, né? Então agora tem essa mãe que trabalha com marcenaria, que chegou aqui o ano passado. É uma mãe? É. Que legal. Ela trabalha com cenário de teatro, bonecos e tudo mais, e ela está cuidando aqui, está querendo reativar. É. Que legal. Então, é bacana isso, né? A pessoa gosta, então tem espaço, ela desenvolve a atividade. Isso é muito bacana. E é um espaço muito rico, né? Como você falou, tem um monte de coisa aqui, tem um monte de ferramenta, de máquina. Nossa, aqui vai fazer muita coisa, gente. Tá. E assim, sempre a marcenaria funciona como manutenção, né? Então, tudo que estraga, coisas que nós fizemos aqui que foram feitas, como as bancadas lá que você viu da informática. Feito aqui. E reforma de coisas também, né? O primo era, agora ele não está vindo mais, né? Mas o primo era um grande reciclador, né? A gente ganhava as coisas mais ou menos boas e ele reformava e funcionava. Botava para funcionar, né? Então a gente tem muita coisa na escola, como as mesas lá da sala da diretoria, as cadeiras, que ele reformou tudo, né? Ô Mara, eu acho que cabe agora a gente falar como é que vocês se mantêm aqui, né? A gente falou meio rápido isso. Eu sei que vocês passaram um período aí que vocês fizeram alguns editais e tal. Vocês contam com doação? Como que é? Olha, a gente os editais sempre, a gente continua atrás de editais. A gente tem um grupo pequeno, mas muito fiel de doadores, que são pessoas desde o tempo da Palas Atena que nos conhecem, que apreciam o trabalho e que mantêm uma doação constante, né? Mas nada disso consegue manter. Aí nós passamos a cobrar uma mensalidade dos alunos do Fundamental 2. Que sempre foi gratuito aqui. Sempre foi gratuito. Então, assim, a gente ainda tem muita bolsa. No começo do ano, aí eles fazem a gente faz um estudo socioeconômico deles para ver quanto de bolsa que é possível, embora o que a gente cobra seja muito, muito baixo, abaixo tem do... Tem gente que ainda não consegue pagar. Tem gente que não consegue pagar e a ideia é que a gente tenha essas pessoas, né? Claro. A gente não quer que... Para ter a diversidade, né? Exatamente. A gente não quer que isso seja um limitador para crianças, todas as crianças poderem estudar aqui. No Fundamental 2, nós temos uma parceria com a... No Fundamental 1, uma parceria com a Prefeitura. E a Prefeitura, então, nos manda duas professoras e a merendeira e o professor de Educação Física. Então isso tem ajudado, mas aí a gente contrata três outras professoras, aí tem professora de arte e o professor de educação ambiental, né? Então que são mantidos por nós. A professora de música é uma mãe e tem uma professora de Libras agora também, que é mãe também, que está dando curso de Libras para as crianças pequenas. Legal. Né? Mara, então, se alguém gostou, se motivou, né? Poderia contribuir com vocês, que maneira? Olha, vamos deixar o link na descrição de algum caminho? Eu teria que pedir para alguém passar para você. Então, mas você me passa, eu coloco na descrição do vídeo. É um site, eu não sei como é, um contato. Eu acho que é eu não sei também te dizer. Tá tudo bem, eu então. Eu já cuido da parte pedagógica e a parte... Já tá bom, né? Já tá bom, só sei que tá difícil, mas Mas não... me manda antes de eu terminar esse vídeo, por favor. Tá, eu se bem que na descrição dá para botar a qualquer momento, tá? Tá, eu peço depois e te mando. Legal. Mas isso é muito importante, porque a gente tem vários momentos assim que fica naquela iminência de não, vamos ter que fechar, vamos ter que parar, porque nós não podemos dar uma segurança para os professores, né? Isso é o básico. Para a escola se manter, o professor que precisa de uma segurança, assim, de ter férias, eles são considerados voluntários, eles recebem uma ajuda de custo, mas são considerados voluntários, porque eles não têm um vínculo empregatício com a gente. E isso se... Porque vocês não conseguem pagar as férias, né? Exatamente. Nenhum dos encargos a gente encargos, consegue. Né? Né? Então, tem alguns selos aí que a gente está batalhando para conseguir, para poder ter essa isenção, para poder contratar. Né? Ah. E aí dá mais segurança para os professores. Mas, enquanto isso, a gente está nessa coisa. O professor faz um concurso num lugar que dá segurança para ele, ele vai. Mesmo que o trabalho não seja tão encantador quanto é aqui. Precisa ser muito, né? Idealista para continuar Precisa aqui, Precisa ser, né? Muito idealista. E amar mesmo isso aqui. É, porque tem essa questão aí que a gente ainda não conseguiu resolver, mas estamos caminhando e não desistimos, né? Desistir jamais, tem essa ideia. Ok. Mais algum outro lugar que você quer mostrar? Você quer ir lá no museu? Vou mostrar o museu. O museu parece que é bonito, né? É bonito, aí tem um espaço. Como construção. Pena que o circo não está montado.
estado, né? O circo é outro, caso. É. É uma coisa linda também. Material do circo, ali também tem material do circo guardado. Bom, aqui tem um fogão de lenha, já gostei, né? É, aqui na festa junina a gente faz a comida aqui, põe as bancadas aqui e aqui é a turma do nono ano, os pais vêm fazer as comidas típicas de festa junina, caldinho, etc, etc, e vende aqui, e o fogão fica aceso para deixar quentinho, né? Certo. Agora, você falou do circo. Eu não sei o que é o circo. O que é o circo? O circo é um projeto que começou com uma mãe de aluno também, que é de circo. Ela começou dando aulas como aulas complementares. As crianças, os adolescentes, eles têm, além dos conteúdos normais, eles têm, depois do período de aula, aulas complementares que vão eles de acordo escolhem. Que eles escolhem, que vão de acordo com a oferta que a gente tem também pessoas claro. Que para fazer. Então, a marcenaria entra nisso, aí... É, tem, geralmente, pode ter yoga, pode ter música, tem várias opções aí. E o circo passou a ser uma delas e começou a fazer muito sucesso entre as crianças. Aí a professora de circo participou de um edital do PROAC e ganhou. E aí pôde comprar a lona e aí todos os equipamentos viram um circo de verdade. Um circo lindo. Você precisava ver, você ia amar isso. Tem foto disso, né? Tem foto, tem filminho. E aí nós montamos ali na quadra, e aí o professor de educação física usava o circo também para dar aula, tirou o espaço da quadra. E agora, na pandemia, eles aproveitaram para tirar a lona para fazer manutenção e começaram a dar aula agora, nesse ano, ali no Poliesportivo do Souza, na Sim. quadra. Uhum. Né? Então, o material deles está guardado aqui, o material que não dá para fazer online, e aí eles... Não sei quando volta, né? Tá certo, ninguém sabe, né? Mas olha, vamos entrar nesse espaço lindo mesmo. Olha, esse espaço, ele foi construído com taipa de pilão, né? Ah, isso começou... é taipa de pilão? Ele começou com taipa de pilão. Não, taipa não, desculpa. Agora é a minha ignorância, você sabe mais. Com esse aqui que é adobe. Adobe. A gente começou com adobe. A ideia era fazer adobe, só que aí começamos a ver que ia demorar muito, dava muito trabalho. Virou pau-a-pique? Virou pau-a-pique. Então, é mais rápido. Mais rápido. Aí isso aqui tudo é pau-a-pique, né? Então o adobe ele ficou só nos acabamentos, assim. Uh-huh. Né? Isso é um museu de história natural? É um museu de história natural. Lá naquele laboratório, as crianças começaram a trazer muita coisa. Aqui, não cabia. Então cobra. Principalmente cobra, que principalmente aqui tem muita, cobra. Né? É. E aí, ó, esses materiais aqui, a maioria deles, o professor de ciências que coletou com as crianças nas caminhadas pela mata, né? Que legal. E aí, ainda no tempo da Márcia, surgiu a ideia de fazer um museu para colocar as coisas deles, porque dava pena de jogar fora, não tinha mais espaço lá. Ótima ideia. Surgiu essa ideia e aí ela foi crescendo e aí se transformou nisso. Isso aqui deve ser ninho. Isso é um ninho. É do guacho ou não? Não sei te dizer de quem é. Esse aqui também é um ninho. Esse aqui. Esse aqui que eu acho que é do guacho. É, esse aqui tava escrito aqui, mas até já não saiu, tá mais, né? Então, acabou que a ideia foi fazer um museu que fosse uma estrutura também, que ela própria fosse um museu, né? Aí se pensou na ideia de bioarquitetura e também o formato dele. Um caracol. É um caracol, sim. Ao mesmo tempo, é a estrutura da casinha do João de Barro. Né? E por outro lado é meio yin yang, né? Então tem toda essa simbologia. E aí aqui ó, ele foi montado seguindo a evolução, né? A gente entrou pela porta dos fundos. Tá. Que tá assim. Porque aí ele começa com objetos do mar, né? E ele vai indo até chegar nos mamíferos. Tá. Aqui. E por que não tem uma estátua de cera ali com uma ser humano? Não, porque você não entendeu a lógica. Não. Aqui são pedras, né? Pode dar uma olhada aqui nas pedras. Uhum. Isso aqui também, são coisas então, que a gente... Então é o reino mineral. Reino isso. mineral, aí depois vai pro reino animal. Animal, e aí começa pelo mar, né?
E vai, inclusive tem, assim, muita coisa que é trazida pelas crianças, né? Uhum. É, em viagens deles, a gente ganha também de pessoas. Aqui tem até uma corda, né? Que, um lixo. Ah, é, que juntou a craca na corda ali. Então, nessas gavetinhas tem coisa tem também. Coisa aí também. Que tem os répteis, né? Peixes e répteis tem aqui. As aves. Aves, ali. Aqui répteis de novo, porque aqui é... Essa bruaca aqui, esse negócio... Que lindo isso. Tava lá no fundo, ele é lá do final. Ele foi colocado aqui. É, aí aves, aí continua aqui mamíferos, né? Que aí são vários aqui da própria região. Uhum. Um boizão, né? Ah, eu já entendi por que que tem o espelho aqui. Aí chega aqui. Chegamos. Aí, o ápice, nós. O ápice, entre aspas, esse da evolução. O ápice. Entre aspas. Bem entre aspas. Então aqui fica aquele baú com algumas ferramentas, algumas coisas, apetrechos humanos, né? Tá, fazendo referência fazendo algumas referência culturas, de repente. Fazendo referência à cultura humana, né? Legal. E é isso. Lanterninha da Cachorra Junina. Ô Mara, a gente pode terminar, se você quiser sentar ali, naquele banquinho, a gente conversa ali. Ah, legal. Se aí você ver se você, lá embaixo também. Se você quer que veja sol ou não. Tá, né? Ai, sacanagem. Ô Mara, você já mostrou bastante aqui do espaço, né? Do Pandavas. Olha que lugar bonito que nós escolhemos, um cacho de banana ali atrás. Você vê? Então, aí eu fico me perguntando, né? Com essa pandemia, vocês tiveram que se adaptar, né? E existe uma corrente muito grande nessa coisa do EAD, do ensino à distância. Uhum. Para onde você acha que vai a educação? Olha, é uma questão difícil, né? A educação é uma questão difícil e não seria eu que vou dizer, vou ter a verdade. É, mas dizer, o seu né? sentimento, assim... O meu sentimento, assim, posso falar daqui, né? Eu acho que as escolas que ganham dinheiro com educação, elas vão continuar no ritmo delas. Eu acho que isso não vai mudar. Eu acho que mesmo com essa pandemia, com o choque de realidade que a gente está sofrendo, que está trazendo muitas reflexões, algumas pessoas vão mudar o tipo de vida, que já estão mudando, como eu falei, que estão vindo procurar o campo, a natureza e tudo mais. E outras pessoas vão continuar achando que a solução é tecnologia, né? Uma coisa que eu nunca achei que fosse a solução, né? Acha que modernizar a escola é colocar uma lousa digital e que isso já melhore o ensino. Não melhora. Então, eu acredito, para nós aqui, que vai ser muito mais voltada para a natureza do que antes. Mais do que já era. Mais do que já era. Porque a questão, principalmente, ó, a questão da alimentação, a questão do ar limpo, né? Da água limpa, né? Tudo isso... Para mim está muito mais forte agora. Eu acho que esse seminário ele está mostrando isso. Os seminários eles sempre tiveram essa característica de ser uma reflexão daquilo que a gente está fazendo, de aprofundar algumas coisas e de mudar outras, né? E esse ano eu estou sentindo muito isso. Essa reflexão que a gente está fazendo nesse seminário é de que para onde que a gente quer ir agora, sabe? Uhum. Chegou essa pandemia, ela é fruto do tipo de sociedade que a gente criou, né? Então, ou nós assumimos que essa sociedade não serve mais, ou a gente vai continuar insistindo, e o que vai levar a gente ao caos, né? A outras crises como a que a gente está vivendo, que é mundial, não é aqui no Brasil, não é em São Paulo, mundo, não né? é terceiro mundo, é tudo. Então, eu tenho essa, para mim, essa consciência, que é uma coisa que a gente vai debater no seminário e vai debater depois com os professores, nós temos que buscar uma linha que seja mais voltada para a nossa natureza, para o que nós temos aqui, para a nossa realidade. Eu acho que a questão indígena ela está muito presente no seminário e presente hoje nas nossas vidas, porque eles trazem uma verdade que a gente nunca olhou para elas. A gente sempre olhou para esses povos como primitivos. Foi assim que a gente aprendeu, né, pela colonização. São primitivos, ah, que bonitinho, na natureza. É muito romântico, mas isso não é a realidade. Mas eu acho que é o momento da gente mudar essa realidade que a gente vinha
fazendo, né? E educar as novas gerações para olhar para isso, para buscar a sua própria natureza, né? A natureza interna, e entendendo que eu e a natureza somos uma coisa só, né? E se eu não cuidar dela, também não estou cuidando de mim, né? Me alimentar com produtos industrializados não é cuidar de mim. É destruir essa natureza, é destruir minha própria saúde, né? Então, acho que é muito isso assim, que eu estou vendo. É lógico que os conteúdos que existem, o currículo que existe, ele não pode ser desprezado. Não sou uma pessoa que vou virar espontaneista, interromper tudo e agora não precisa estudar mais Grécia, não precisa estudar mais história. Não, não é isso. Mas é dar valor para aquilo que a gente não dava valor. A gente estuda os indígenas como uma coisa, né? Uma quase um folclore, né? E não é isso. A gente vê que a gente tem grandes mestres indígenas, né? Que têm esse conhecimento que a gente perdeu e foi perdido porque quiseram que a gente perdesse, porque senão a gente não vai ser consumista, a gente não vai consumir, então a gente não vai contribuir com a sociedade de consumo, a gente não vai enriquecer a indústria, né? Se todo mundo começar a plantar, né, o que vai acontecer? Uhum. A gente não vai precisar tanto disso. Então é mais essa busca, a busca do comércio de troca, outro tipo de comércio, né, que é muito, tem muito a ver com como a gente construiu essa escola. Através de mutirões, através de grupos, de comunidade que se fortalece, né? Então, essas comunidades que a gente está divulgando aí no seminário, que é o CSA, que é a comunidade que sustenta a agricultura, o PSP, que é internet livre para todos, todos podem ter acesso, promover o ser humano através disso e não aprisionar o ser humano às mídias digitais, né? Que eu acho que é esse o caminho que a gente vai tomar. Usar as mídias, eu acho que elas estão aí para ficar também. A gente precisa delas, você está aqui agora, né? A gente está usando isso. Né? Isso não é negar toda uma evolução científica, não é negar. Mas é também olhar para um outro lado que a gente esqueceu e que está nos consumindo, né? Está acabando com a gente. Como diz o Krenak, a gente está consumindo o planeta, né? Até quando que a gente vai consumir? Ele não vai resistir. Então a gente tem que dar essa parada. Eu acho que a pandemia... é essa parada, né? Vamos parar e olhar o que a gente tem. Você mostrou toda a riqueza que tem aqui, né? Isso é conteúdo, isso é currículo, sabe? A criança que vive aqui, ela não esquece mais. Isso vai fazer parte do ser dela, né? Da constituição dela como pessoa, né? Eu acho que isso... Você está lá vivendo na cidade, mas isso aqui fez parte de você também, né? Imagina uma criança que é criada aqui, que se desenvolve aqui... como que ela vai ver o mundo, né? Eu acho que isso é super importante. Omara, a quem se destina esse seminário? O seminário sempre se destinou a pessoas que se preocupam com a educação, né? Que têm esse interesse, não é só para educadores, é para qualquer pessoa, principalmente famílias, né? Os pais, as mães que têm interesse, que querem uma educação mais significante para os seus filhos, né? Mais significativa, que tenha mais a ver, que busque os valores, que eu acho que são importantes. A gente não pode ter o foco no conteúdo e esquecer valores, né? Que eu acho que é uma coisa que a BNCC vem trazendo também, valores, atitudes e tudo mais. O que é a BNCC? A BNCC é a Base Nacional Comum Curricular, que busca um currículo nacional, né? Que é impossível, né? Aí vamos convir que não dá, né? Num país diverso como o nosso, ter um currículo nacional. Mas ele está bastante baseado em competências, né? Então, acho que as competências e as atitudes e tudo mais, elas são iguais em qualquer lugar. Você precisa de certas competências, né? E não de outras. E aqui a gente precisa de algumas competências e não de outras também. Então, é adaptável a cada lugar, né? Eu não acredito nunca num currículo geralzão, livro didático igual de norte a sul do Brasil. Isso é uma utopia e é errado, né? É uma coisa que nunca vai dar certo porque as pessoas são diferentes. Já dizia o Cortella, né? Ele aprendeu na cartilha Vovô Viu a Uva, mas ele tinha uva no quintal, morava no Paraná. É diferente. Aí o menino lá do Nordeste aprendeu Vovô Viu a Uva e não sabia nem o que era uma uva, né? Então, esse currículo nacional é uma falácia, né? Não, uhum. Não vai dar certo nunca, né?
Mas voltando aqui, eu acho, nem sei mais, eu perdi aí. Não, você já tinha completado um raciocínio. É isso, você perguntou o que era a BNCC, que é isso. É. Ah, tá, não, essa aí estava falando alguma coisa, agora eu não lembro o que era, não. A Base Nacional Comum Curricular, eu acho que estava falando de não desprezar o conhecimento o conhecimento científico e tudo mais, não é isso, não somos contra a ciência, pelo contrário, mas uma ciência que dialogue com o ser humano, né? A ideia da Terra como Gaia, né? Como um ser vivo também, né? E não como algo separado de nós, né? Mas que nós somos uma comunidade, né? de seres vivos que se interdependem, né? Que são interdependentes e não tem como fugir disso. E aí a gente trabalhar os conteúdos dessa forma também interdisciplinar, né? Entendendo o lugar de cada coisa e que todas as coisas são importantes, né? A gente fica aí extinguindo espécies, né? E de repente a nossa também vai ser extinta, né? Então a gente acabou naturalizando algumas coisas que não são naturais, não tem que ser assim. Então vamos parar e pensar nisso e vamos mudar o rumo da coisa. Até para a nossa salvação. Claro, claro. É uma atitude inteligente para a preservação, né, da espécie. É assim que eu vejo também. É, Mara, como é que as pessoas fazem para se inscrever nisso? Vocês têm na cabeça aí ou a gente vai... Eu acho que vai ter que ter um linkzinho. Um link na descrição para as pessoas... se inscreverem no seminário, né? Tá certo. Ô Mara, como você acha esses povos originários, mesmo essas pessoas da cultura popular, a arte, né, também, pode nutrir vocês nesse momento, assim, sendo bem prático, né? Assim, filosoficamente eu entendo que a gente precisa disso, a gente não pode deixar de lado. Mas na prática, assim... Olha, a gente já está sendo, eu acho que em termos filosóficos, estou super bem nutrida, assim, estou lendo muito, estou assistindo vídeos e tudo. É, na prática, a gente tem o grupo local, né? Que eu acho que é isso. A ideia nossa foi pensar global e agir local, né? Que essa ideia já da complexidade, do Edgar Morin e tudo mais. Mas aqui a gente procurou trazer para o seminário essas pessoas locais que estão buscando soluções, né? É, a escola é uma delas, aí a gente tem o CSA, que é o... Ah, sim, vocês estão pegando o pessoal daqui. Daqui, fora, né? O Ailton Krenak, que vai ser que de fora. Que vem de fora. Na verdade, de fora é o Ailton Krenak, é o Angatu, e o professor, esse professor da USP, que é o Eduardo Natalino, que ele já é um companheiro nosso de muito tempo, que contribui com a escola financeiramente, inclusive, contribui com o conhecimento dele, já veio dar palestra para os professores, para as crianças. E então é uma pessoa próxima também, que são de fora daqui, mas o resto é tudo da comunidade. De mais longe é de Jacareí, que é o Betinho Zulu, que é uma pessoa que trabalha, um líder comunitário, que trabalha com comunidades de base, da cultura hip-hop. E aí o CSA, que é a comunidade que sustenta a agricultura, que a gente já tem se nutrido da produção deles, né? Das cestas que eles trazem, de orgânicos. E eles também estão contribuindo com as aulas de agroecologia aqui na escola, né? Que começaram agora no final do semestre, porque antes a gente não tinha, as professoras não estavam vacinadas e tal. Então agora eles estão contribuindo também com essa parte de produção agrícola. A gente pretende fazer uma agrofloresta, já tem algumas coisas de agrofloresta, né? Então... A gente está se nutrindo disso. Esse pessoal do Portal Sem Porteira também, eles têm trazido para a escola, agora nas situações de aulas online, ferramentas para os professores, né? Para ensinar para a gente como usa isso. Eu tenho uma certa grande dificuldade. Mas as professoras aproveitaram bastante, vários professores, eles deram cursos práticos. Ela vai fazer uma oficina, a Marcela também, sobre isso. Da importância de você conhecer e não ver um bicho de sete cabeças, porque senão você é dominado também por isso, né? Aquilo que você não entende te domina, né?
Então, a ideia de entender a tecnologia também e ver que não é uma coisa tão... Isso está no seminário, né? Isso está no seminário também. Legal. Né? E eles também trouxeram para a gente aqui na escola, né? Essa contribuição na parte tecnológica, também no espaço do fazer, que também é por conta deles, né? Que começou. Mas eu acho que a gente tá buscando essas soluções locais. Que eu acho que eu acredito muito mais nisso, né? A gente sabe o que a gente precisa, a gente tem que olhar para o nosso espaço e ver o que a gente pode fazer com o que tem aqui e é isso. Eu estou vendo, desceram dois meninos aí, né? A escola fica aberta para os alunos utilizarem aqui fora do horário letivo? O espaço físico fica, né? O espaço externo. Tem muitos pais que vêm passear aqui com as crianças porque não tem parque para ir, não tem lugar para ir. E aqui está bem isolado, então vem, de vez em quando você vem aqui, tem crianças passeando, brincando com os pais, né? E nós temos duas famílias que moram aqui também. Então, que é uma forma também da gente ter pessoas sempre aqui cuidando do espaço e que eles dão um retorno financeiro também, porque eles pagam aluguel, né? Então, a gente tem várias coisinhas assim que vão nos ajudando a compor aquilo que vai manter o espaço. A gente viu que ter um mantenedor como a gente tinha, né, a Palas Athena, a hora que a gente ficou sem, a gente ficou pelado, né? A gente ficou assim, se sentiu nu, não sabia como fazer. Hoje a gente sente que as soluções são assim também, são pequenas soluções que dão mais trabalho, mas que compõem um todo que não te deixa na mão de repente. Se um falha, tem o outro que dá para mais ou menos cobrir, né? Legal. Eu acho que é o correto, assim, o melhor. Não sei se é o correto. Não sei, que é o que vocês encontraram e está funcionando. E está funcionando, né? Legal. Com bastante trabalho, mas... Ô Mara, eu sei de algumas escolas que trouxeram os pais dos alunos para passar um pouquinho daquilo que é a atividade profissional deles. Vocês fazem isso também, não? A gente faz agora menos, temos feito menos ultimamente, né? Nos últimos anos, não só por causa da pandemia, mas o que eles têm feito mais é dar essas aulas, né, complementares, que são pais de alunos que fazem. Tá. Né? Eles acabam vindo na prática. Porque a gente fazia muito pontual, assim, o pai vem e dá uma palestra isso, sobre a profissão dele, né? Isso que principalmente para os adolescentes que estão saindo, a gente fazia muito isso. Pensando em qual conhecerem. Vestibular e tal. Agora, essa participação ela é mais frequente nesse sentido. Ah, então, essa mãe do circo que eu falei, né, que começou com as aulas, tem um professor de música, que é pai de aluno, que também está fazendo as aulas de música. A outra professora de música, são dois professores, um de adolescente, outro de criança. A oficina de fazeres, né? Você já falou? É outra professora, é outra mãe. Nós temos um curso de Libras, que eu acho muito interessante, que é muito diferente, né? Que também é uma mãe que faz. E ela está fazendo online e está funcionando super bem, porque ela grava as aulas, os sinais, e aí ela vai... Ela fez uma atividade assim, que era quais os seus bichos preferidos, e aí ela ensinou o nome dos bichos em Libras. É igual ensinar para uma criança mesmo, né? É, muito, muito, muito legal, muito interessante. Então é essa participação que eles têm tido mais, né? Tá. E aí os que não fazem essas oficinas são os que estão trabalhando mesmo, né? Na manutenção da escola, buscando recursos. Tá. Legal. Eu acho que são esses saberes, né, dos pais que estão nos ajudando. Que estão passando. Toda a organização do seminário está sendo feita pelos pais, né? Ah, é? Toda a organização. Eu só idealizei, né? Algumas pessoas também foram os pais que chamaram. O Yuri não é pai de aluno, mas a Marcela do PSP, ela é mãe, né? O Yuri é um futuro, porque, né, ele já tem intenções de ter criança e aí já é um futuro pai, que a gente já tem essa reserva para o futuro. Ô Mara, eu acho que é isso. Quer falar mais alguma coisa? Não, acho que eu estou super, assim... Feliz de poder estar... Você está fazendo isso, você é uma pessoa muito querida. Temos grandes lembranças de você aqui com a gente, das suas comidinhas, da horta e de tudo mais. Né? E do tempo que você também tinha a sua casa lá no alto, que a gente levava os alunos lá para conhecer e ver. Que eu acho que isso já era, né, Chico? É. Essa coisa de ver como que dá para viver no meio do mato, sabe? Uhum. Né? E aqui eu planto a minha horta, aqui, né, essa coisa da sustentabilidade, né, da busca dessa sustentabilidade que a gente é capaz. Legal. Né? Então, acho que estou muito feliz desse encontro. Eu também quero agradecer, porque, assim, para mim foi forte ter voltado aqui. Mexeu com coisas que estavam mais lá para o inconsciente, né?
E assim, eu tenho uma gratidão por vocês terem confiado em mim, uma pessoa que na verdade vocês nem conheciam, e eu vim morar aqui com vocês, né? Eu fazia pão, eu cozinhava, eu ajudava as crianças na horta e tal, assim, isso é importante, né? Assim, a gente esqueceu de uma coisa importantíssima, né, Chico? Como das a abelhas? Gente se conheceu das abelhas. Verdade. E o nome Chico das Abelhas foram os meninos que começaram, foi, né? Através de vocês, é verdade. Porque tinha o Chico Medina e aí era o Chicão. É. E tinha o Chiquinho, filho dele, e você era o Chico Abelha. É, e Chico das Abelhas. Eles falaram, Chico das Abelhas. E você ensinou a gente, né, cultivar. Nós tivemos um tempo aí que foi muito bacana. É, isso. Então aí vocês pararam lá em casa, eu estava com o Carlos Vaz, né, no telhado. E eu lembro do primo e você chegando. E pedindo, tem uma abelha arranchada debaixo de um galho de amoreira aqui. Que era aqui embaixo na quadra. Ao ar livre, né? E eu falei, nossa, mas que coisa estranha. E aí começou a nossa relação. Muito, mas é legal. Uma história muito linda, né? Através das abelhas. Abelha é uma coisa... Abelha é mágica. É, mágica, né? É isso aí, Mari. Então eu vou pegar umas cenas aí. Tá bom. Obrigado. Ah, eu que agradeço. Se quiser ficar sentado ou andar, você que sabe. Feliz de te ver, de te encontrar.